Olá, meu nome é Raquel Carpenter e estou aqui para te convidar para conhecer um pouquinho da comunidade Água Viva. Comunidade Água Viva nasceu no dia 2 de novembro de 1994. Éramos jovens que, com o objetivo de animar as missas da igreja, Deus foi movendo o nosso coração a uma vida de oração, a uma vida fraterna, e o nosso desejo foi cada vez mais servir a Deus. Isso foi se expandindo para o Ministério de Música, e começamos a tocar em vários lugares, em vários estados, e a partir deste ministério, Deus começou a esclarecer no nosso coração que a vontade dele iria além. Manda-me aonde exista alguém a sofrer e usa-me para ser tua voz, teu consolo, tua presença viva. Se me envias, eu vou confiar. E a primeira experiência que eu mesma vivi foi desse olhar de Deus profundo, louco de amor por mim, que deu um novo sentido à minha vida. Deus olhou no fundo da minha alma e disse sobre o valor da minha vida, manifestou esse abraço de Pai, esse amor, e isso motivou meu coração a ir a todos os cantos do mundo para falar deste Deus da vida, este Deus cheio de amor. E dessa experiência, desse amor de Deus, surgiu um grande desejo na minha alma que todas as pessoas conhecessem o valor da sua vida, entendessem o grande amor de Deus que as criou para serem felizes. E isso me motivou. Eu jamais imaginaria que deste desejo iria culminar numa obra, num carisma, numa comunidade. Mostrai-me, ó Senhor, vosso caminho e fazei-me conhecer a vossa estrada, vossa verdade me oriente, porque sois o Deus da minha salvação. Para nós, uma grande alegria foi a presença de Dom Silvestre Luiz Scandian, que era arcebispo da Arquidiocese de Vitória. Ele foi nos conduzindo de forma a percebermos que já vivíamos uma vida comunitária, que já vivíamos um carisma. Ele viu que ali havia este carisma e que nós precisávamos identificá-lo. Ele foi nos conduzindo pelos lugares para que a revelação deste carisma fosse possível. A comunidade Água Viva é formada por celibatários, casados, solteiros, que dedicam toda a sua vida ao serviço do Senhor e a essa obra Água Viva. A comunidade Água Viva tem a missão de resgatar a dignidade do Filho de Deus. O meio que a comunidade usa para levar esse carisma às pessoas é através de retiros de cura interior, seminários do amor, formação, retiros de formação, atendimentos individuais, terapia, grupos terapêuticos, missão de rua, atendimento porta a porta, shows de evangelização. Deus vai inspirando cada dia várias formas, fazendo com que as pessoas sejam curadas e se sintam felizes, amadas, livres e salvas. E hoje, outras pessoas têm o desejo de viver esse mesmo carisma. Veja esses testemunhos. Eu não acreditava no amor, não acreditava que eu era capaz de amar, não acreditava que eu era capaz de ser amado. O grande movimento de resgate de Deus foi me fazer entender que eu era amado por Ele. Hoje a minha grande motivação é esse amor de Deus. Minha vontade missionária é fazer com que as pessoas experimentem esse amor, que sejam resgatadas por esse amor. Me deu sentido ao meu viver, desejo profundo do meu coração nesse tempo,
desde que eu experimentei este amor, é que outros também experimentem. Vale a pena viver. Ele me deu uma vida que antes estava sem sentido, estava perdida, estava fechada as pessoas, fechada os relacionamentos. Então, ele ter resgatado a minha vida de quem eu era, né? A minha identidade enquanto filho de Deus, enquanto mulher, enquanto pessoa, hoje é o que me motiva. Esse imenso amor, né, que eu experimentei um dia e que eu não tenho como ficar guardado sobre mim. Então eu era assim, fazia parte de uma massa. E onde essa massa me levasse, eu ia. Quando Deus entrou na minha vida, quando o carisma entrou na minha vida, principalmente quando o carisma entrou na minha vida, foi quando eu compreendi que eu era uma pessoa, que eu podia sonhar. Quer dizer, que Deus sonhava por mim. Deus tinha um sonho para mim. Eu vivia isolada, fechada, totalmente desconfiada de tudo e de todos, não acreditava no amor para mim. Deus tem feito um processo literalmente de conquistar, de me conquistar. Então, o que me motiva hoje, primeiro de tudo, é não querer decepcionar Deus. Eu pensei que eu era uma pessoa sem sentido, sem vida, sem sonho, sem esperança. A minha motivação enquanto pessoa, enquanto água viva, é o amor de Deus, o quanto que Ele me ama. Então é esse amor que me motiva todos os dias a permanecer. Eu estava numa vida vazia, sem sentido, já sem nenhuma esperança. Jesus, este amor tão grande que me encontrou, seja encontrado também por tantos outros e possa encontrar e acertar tantos outros através da minha vida, da minha vocação, da minha alegria, da minha entrega. Eu não sabia dizer quem eu era, não sabia dizer nem do que eu gostava. E a minha motivação missionária é essa, é levar a vida, é anunciar a vida, é ser esse anúncio de vida. Eu trabalhava, né? Eu tinha meus amigos, eu fazia um monte de coisa, mas não tinha sentido nenhum naquilo que eu fazia. Deus me deu através do carisma a vida que eu não tinha, eu achava que eu tinha vida. Eu disse assim, Senhor, eu nunca mais vou deixar uma pessoa acreditar que não tem jeito. Porque se eu voltei para a comunidade, o Senhor realiza o impossível. Eu estava morto. E eu não sabia mais o que fazer. Eu não tinha mais sentido, eu não tinha mais nada, assim. Não tinha chão, não tinha mais nada. E hoje, esse processo que eu tenho vivido é esse mesmo. Da dignidade devolvida, da filiação devolvida a cada dia. Deus tem só colocado no meu caminho, assim, assassino, presidiário. Falar de Deus para essas pessoas e o final de cada um descendo num ponto de olho e falar, por causa da tua palavra eu decidi mudar de vida. Não me droguei, não me prostituí, mas a vida que eu levava era uma prostituição diferente, sabe? Droga diferente me deixava distante de Deus. As pessoas me olhavam, eu estava assim tão morta que, sabe assim, água viva. Já quero que a pessoa venha logo para a água viva, acho que as pessoas falam assim, nossa, faltante já olha, já vem falar de água viva. Mas assim, sabe aquele desejo que a pessoa experimente o que eu estou experimentando, né? De sair da sepultura e vir para a vida. Tudo que eu fazia na minha vida, eu fazia. Era uma decisão minha. É como se Deus não existisse. Eu tenho buscado, eu tenho tido essa confiança em Deus e entregado, entendeu? Como tem sido maravilhoso isso. Entregar esse Deus maravilhoso que age tanto na nossa vida, que tanto pode nos ensinar, que tanto nos ama, é um Deus maravilhoso. Você é um filho muito amado, sinta esse amor. Em 2014, celebramos o 20º aniversário da Comunidade Água Viva. Hoje nós estamos com 5 frentes de missão: Espírito Santo, Sertão da Bahia, Rio Grande do Sul, São Paulo e Minas Gerais. E para nós isso é uma grande alegria. Agora que você já conhece a Comunidade Água Viva,
eu queria te convidar a participar conosco. Você pode entrar junto conosco nessa obra de evangelização. Muitas vidas dependem de você e também de nós. Você pode nos ajudar entrando junto nesta obra de evangelização. Hoje, nós contamos com a sua oração, com a sua intercessão, mas nós precisamos mais. Precisamos de ajuda para alcançarmos a todas as pessoas. Meu irmão, minha irmã, tem gente morrendo e nós precisamos nos levantar nessa obra e alcançar vidas. Para isso, seja um padrinho dessa obra. Evangelize conosco, sustente esta missão. Deus chama a mim e a você também. Agora eu quero rezar por você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor, eu clamo nesta hora por esta pessoa que assiste esse vídeo, que receba a Tua água viva, que vem saciar a sede, que vem manifestar o amor. Eu suplico, Senhor, todos aqueles que sentem o seu coração vazio, doído, ferido, que se sintam tocados nesse momento pela Tua presença, pelo Teu grande amor. Eu te convido a rezar comigo. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.